Olá, boa tarde. Bem-vindos à última edição do CNN Mercado. Olha, com feriado nos Estados Unidos e também no Reino Unido, a liquidez diminuiu muito nos mercados nesta segunda-feira e, claro, não foi diferente aqui no Brasil. O giro de negócios foi a metade da média, pouco mais de 10 bilhões de reais. Ainda assim, o índice da Bolsa Brasileira conseguiu sair de uma série de 6 pregões negativos, fechou em leve alta, como vocês estão vendo, de 0,15%, quase ou tentando se manter ali nos 124 mil pontos. Quem ajudou essa performance foi a Petrobras, que subiu na carona da alta do petróleo no mercado internacional. O barril do Brent subiu mais de 1% e também a expectativa é pela entrevista da nova presidente, Magda Chambriard, que começa daqui a pouquinho, já volto a falar disso. A fala de Roberto Campos Neto durante um almoço com empresários hoje também deu o seu empurrão mais positivo. O presidente do BC repetiu que aquela divisão na votação pela queda dos juros no último Copom foi técnica. Campos Neto também disse que as expectativas pioraram sim e que não há como lutar contra elas. É preciso conversar e explicar o que está acontecendo. Lembrando que o relatório Fox trouxe novo ajuste para cima nas previsões para a inflação deste e do próximo ano. Baixa liquidez também afeta o câmbio, o dólar fechou muito perto da estabilidade, como vocês estão vendo aí também, aos R$ 5,17. Vamos falar do arroz. O governo federal aprovou um adicional de 6,7 bilhões de reais, uma nova medida provisória, ampliando os recursos necessários para importação do arroz. Esse recurso vai viabilizar a compra de 1 milhão de toneladas de arroz para evitar, pelo menos na interpretação do governo, o aumento dos preços e também evitar desabastecimento do produto em todo o país. O governo também ampliou a lista de lugares onde o arroz subsidiado poderá ser vendido, não apenas nos pequenos mercadinhos, mas também em grandes mercados em todo o país. A aquisição do arroz, que inicialmente contava com pouco mais de 400 milhões de reais, seria feita na semana passada num leilão realizado pela Conab, a Companhia Nacional de Abastecimento, mas acabou sendo cancelada, ainda vem novas datas e regras para o próximo leilão. Agora, o novo valor em investimento do governo, de gastos do governo para o arroz, passa de 7 bilhões de reais. Vamos voltar a falar da Petrobras. A nova presidente da companhia, Magda Chambriard, vai dar sua primeira entrevista coletiva, sua primeira fala pública, na verdade, daqui a pouquinho, agora às 6 da tarde, lá no Rio de Janeiro. É a primeira vez que ela fala depois que assumiu o cargo da estatal na semana passada. Para o analista sênior da Eleven Financial, Carlos Daltoso, o mercado espera que ela responda algumas perguntas, por exemplo, sobre a política de preços ou a de pagamento de dividendos da Petrobras. Vamos ouvir. Teremos hoje a primeira reunião, o primeiro anúncio da nova presidente da Petrobras, a Magda, que foi empossada na última sexta-feira. E ela deve anunciar algumas trocas nas diretorias, o que já é esperado. Mas o mercado espera mesmo que ela anuncie, né, que responda algumas perguntas do mercado, como se haverá mudança ou não na política de preço da companhia, quais segmentos ou setores que a petrolífera deve investir a partir de agora e principalmente se haverá troca na mudança, né, na política de distribuição de dividendos da companhia. Essa é a expectativa do mercado para essa reunião de hoje. Vai começar daqui a pouquinho, cobertura da CNN Brasil. Daqui a pouco, durante a programação, a gente volta fazendo a repercussão da fala de Magda Chambriard. O CNN Mercado volta amanhã, às 8h55 da manhã. Você fica agora com o CNN Arena. Leandro Magalhães, de volta. Boa tarde.